Bom, vamos lá. Eu tinha prometido ontem que eu ia responder essa dúvida do Rodrigo aqui, né? A diferença entre o dois pontos e o Pamain Nekudotain, e o quatro pontos, né? O que que é um, o que que é outro, por que que tem um, por que que tem outro? E essa é simples, tá? Eu vou colocar um link aqui, olha só. Não faça isso, tá? Escreve um HTML de verdade, você entendeu? Que é só uma experiência isso aqui, tá? Também não escreva seu estilo depois do... Escreva lá no header. Vamos ampliar aqui. Tá aí meu link, legal? Bom, o que que é o dois pontos? O dois pontos é uma situação do meu elemento. Tá? Então, eu posso fazer assim, ó. A, dois pontos, hover. Então, quando eu puser o mouse... Ok? Ou eu posso colocar um campo de formulário. Ah, esse aqui que é legal, ó. Formulário... Put required. Então, na hora que eu escrevo alguma coisa, fica verde. Na hora que eu apago tudo, fica branco. Beleza? Porque isso aqui é uma situação, valid é uma situação do meu input. Você sabia que dava para fazer isso ou não? Valid e invalid. Ok? Que aí não faz sentido ser verde, né? Tinha que ser o contrário aqui. Mas só para mostrar, legal? Então, o dois pontos é um modificador do seu elemento. O nome disso em CSS é pseudoclasse, quer dizer, uma falsa classe. Ele faz aquilo que a classe faz, ele modifica um elemento do HTML. Né? O quatro pontos, ele não é uma pseudoclasse, ele não modifica um elemento. O quatro pontos cria um novo elemento. Então, o quatro pontos é chamado de pseudo-elemento. Quatro pontos after. Hein? Que isso faz? Ele vai criar depois do link um pseudo-elemento, um elemento chamado after, depois do link, e ele, esse elemento não está no DOM, ele não está no HTML, não mudou a semântica, eu não consigo acessar esse elemento via JavaScript, nada disso. Ah, mas eu posso vir aqui e definir, e claro, para eu definir um after, eu preciso começar definindo um conteúdo, porque o after não existe até esse momento, né? Então, eu preciso começar definindo o que, que vai ter nele aqui. Vou fazer assim, e no before, vou fazer assim, tá lá, então isso aqui tem um, eu tenho aqui um elemento after e um before, e vou trocar o background dele aqui. Tá lá, ó, são elementos separados do link. Tá? Então, ele é um elemento virtual, ele não existe de verdade. Se eu tentar inspecionar aqui, você vai ver que aqui no código tem essa marquinha que o Chrome coloca, tá vendo? Mas não tem esse colchete em lugar nenhum, não é um elemento de verdade, não tá no meu HTML. Se eu mandar imprimir no console aqui, o HTML, você vai ver que ele não está lá, tá? Não é um elemento de verdade, é um pseudo-elemento. Tá? Então, essa é a diferença, ajuda você a entender a sintaxe aí, ok? Quando você está modificando um elemento, um pseudo-classe. Quando você está criando um elemento virtual, é um pseudo-elemento. Beleza?
Espero ter respondido aí a dúvida do Rodrigo e amanhã a gente continua respondendo dúvidas. E aí deixa eu dizer para você, deixa seu comentário, deixa suas dúvidas aí nos vídeos do canal. A gente tenta sempre responder todo mundo. Às vezes não dá para tempo, né, de responder, até porque às vezes várias pessoas fazem a mesma pergunta, ou também o pessoal escreve elogiando, né, não precisa responder, tal, só agradecer mesmo. Mas a gente lê todos os comentários, pode ter certeza que seu comentário foi lido, que a gente está de olho aqui, eu leio mesmo, eu pessoalmente leio todos os comentários, beleza? Então é isso aí, até amanhã, valeu!